Aqui, ó. Ó, é bombado, ó. Ó, bombado aí. Olha aí. Vai. Vai, cuidado. Ih, rapaz, mais bombado. Olha, ó, o bombadinho, ó, o bombadinho. Cuidado, cuidado. Ê, bombadinho, você é esperto. Cuidado, bombadinho. Pegar dentro da fogueira aqui, ó. À noite nós tá com a fogueirinha lá, beleza? Oi, pessoal. Nós vamos começar agora, vamos colocar a bola para passar amanhã cedo, nós vamos mostrar o resultado. Que hoje nós vamos colocar para passar amanhã, a fogueira queimar, fica debaixo da fogueira. Vou fazer a fogueira em cima dela, viu? Aí amanhã eu vou terminar a fogueira, eu vou tirar as maduras, as molinhas aqui de dentro, vocês vão ver, beleza? Acompanha o vídeo, viu? Nada Alô, meu povo! Ainda, ó. Ô, meu pessoal, chegou a hora melhor agora, viu? Que ontem eu mostrei a fogueira, fazendo a fogueira, pessoal. Aí, vou mostrar pra vocês a abóbora cozida dentro da terra, recheada de quê, Linguiça linguiça caseira. recheada de linguiça caseira. E agora essa hora é melhor. E vocês que gostam desse conteúdo, acompanha aí, compartilhem. E vamos pro vídeo, viu? Beleza? Achei um. Então, não pode ir. Olha aí, meu povo, aqui a gente já conseguiu descobrir aqui onde é que tá a abóbora, tá vendo? Ontem eu tinha amarrado um arame justamente para facilitar na hora de colher ela aqui, ó. Olha aqui. Vai sair, pessoal, vai sair, ó. Olha, saiu a primeira, pessoal, ó. A primeira saiu, pessoal, ó.
Agora vamos ver, depois vamos ver o resultado. Agora vai sair a segunda, pessoal. É 2 abóboras recheadas. Rapaz, não foi ideia muito doentinha. Olha, rapaz, aí. Não dá bola. Maravilha, menino. É isso aí, meu pessoal. Mexer com bacilho. Prata. Olha aí. Vou tirar um pouco de tudo aí. Você vai comer? Devia ter trazido um pano pra ele pegar. Sabe o que tava precisando? Botaram um creme de leite aqui, misturar tudo aqui dentro. Rapaz, viu como a ideia do Edinho foi boa? Agora eu tô dando certinho, né? Vai, onde? Então, fazer assim, né? Na hora. Faz com os ovos, fica todinha, né, Fernando? Aquela lá parece que cozinhou. Ah, fica certinho aí. É isso. Ó. Olha aí. Aí, ó. Ó, ó, ó. Olha aí que Isso maravilha. aqui é enxuta, viu? É, essa aí é. Mas, Olha aí. ela quer ver, Fernando? Corre aqui. É, mamusca. Corre aqui. Corre aqui. Vai fazer de novo. Olha aí, mamusca. Tá cozidinha, ó, papai. Deu certo dessa vez, viu, Mundinho? Ô, rapaz, limpinho, Olha aí, né? mamusca. Essa tá boa. Lara, quer, Lara? Tanta enxuta Toma, como mãe. é doce, bonita. Pode levar, mãe. Toma aí. Olha, pessoal. Olha aí, hoje quem tá abrindo aí pra tirar a bomba é meu filho, porque eu tava preparando a fogueira ontem. Aconteceu um acidente com a toalha de pau caiu em cima do meu dedo. Eu tive que parar no hospital, pessoal. Foi 5 pontos que pegou, aqui ó, o dedão aqui, ó. E foi no dedão ainda, ó. Dedão grande, ó. Olha aí. Aí, mas graças a Deus deu tudo certo. Foi atendido no hospital. Ele pegou 5 pontos, mas eu já tô aqui, eles agora não querem que eu fique aqui mais, que ele já saiu pra casa agora. Eu vou ficar de castigo em casa agora, viu, pessoal? Não vou ficar no sítio aqui não, esses dias, viu? Beleza? Menino, é isso aí, meu pessoal. Mexer com bacilho.